some-se o sol nas montanhas, não tarda a noite chegar. Tarde a casa irás parar se mais longe me acompanhas. Vou-me. Vai. Longe... Tá tudo bem, mãe? Longe de ti choram os meus olhos. E os meus? E os discípulos teus? Não tardo em vir aqui. E breve a Jerusalém contais chegar? Muito breve. Consigo, Senhor, te leve. Adeus, filho. Adeus, mãe. Uma ovelha desgarrada se afastou do meu redil e o lobo sangrento e vil pronto a quer ver devorada. Eu, porém, no meu rebanho guardar solito quero. Do meu redil não tolero. Gente, alguém pega uma água pra ela aí, por favor? Pegar, peraí. O que aconteceu? E o carinhoso pastor, as minhas ovelhas queridas. Ai, ai, ai. Quero sempre o mesmo amor. Quero aqui, pois aguardar pecadora inconsciente que... Quero aqui, pois aguardar pecadora inconsciente que... Gente, cadê a tia que tinha que entrar agora? É a deixa dela. Júnior, vem pra cá. O que foi, gente? O que aconteceu? Gente, o que aconteceu? Ah, tia, torceu o pé, não consegue andar. Como que isso aconteceu, gente? Quando ela desceu do ônibus aqui na frente, já chegou mancando. Eu não acredito isso. Aqui, ó, trouxe gelo. Ai, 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 devagar. E os primos Ben e Ur, por que não trouxeram a tia? Ah, o Ben nem deu notícias. O Ur tá lá reformando o cenário, daí ela resolveu vir de ônibus, né? É, aí dá nisso, né? E o tio Zoroastro, por que não tava com ela? O tio Zoroastro. Ah, você sabe onde ele tava. Ai, Garbo, não acredito. Vai falar isso na frente da tia. Só vai piorar a situação. Parece que você gosta de ver o circo pegando fogo, né? Mas a tia sabe que ele tá no bar. Eu sei, mas não precisa ficar lembrando, né? Gente, é essa bendita estreia chegando. Eu não tô vendo outra saída. Eu acho melhor a gente devolver os ingressos que foram vendidos e pronto. Que ingresso? Não vendemos antecipado. Ah, melhor ainda. A gente coloca uma placa de cancelamento lá e cancela o espetáculo. Fala isso, Júnior. Você quer matar a mamãe e a tia do coração? Elas nunca cancelaram essa peça em mais de 70 anos. Isso não é possível. A mãe não consegue dar uma fala sem tossir. E agora a tia com o pé torcido? Elas tiram isso de letra. Isso daqui é a vida delas. Você não pode nem pensar em cancelar o Marte do Calvário. Gente, esse ano, ó, não tem apóstolo. O cenário tá caindo os pedaços. Ninguém se apresentou pra fazer o Cristo. Eu tô segurando as pontas, né? Mas dá pra acreditar no meu Jesus? É, não é aquela coisa que a mamãe fala do Cristo que o papai fazia, mas você tá indo. Você acha que eu tô indo tão mal assim? Não é, Júnior. É que as pessoas pensam num Jesus mais alto, com barba. Ah, agora não vai dar tempo de deixar a barba crescer, não. E os apóstolos? Ah, a mãe e a tia ficaram de ligar pro pessoal da velha guarda. Olha, Júnior, tá vendo como isso é importante pra elas? Com o Marte do Calvário, elas conseguem rever os antigos colegas. Se for pra fazer reunião de terceira idade, a gente organiza uma excursão pra Bertioga, que é muito mais legal. Ai, Júnior, como você fica estressado pra montar essa peça? Não é estressado, é que eu quero fazer do jeito que era, como sempre foi. Mas, meu Deus do céu, por que você não corta cenas? Pega os melhores momentos. A gente pode fazer até um quadro vivo da paixão. Gente, esse é o drama mais apresentado no Brasil. Ah, mas vai ter que adaptar. Olha isso aqui. O que que tem? Olha pra isso. Muito limpinho, gente. Eles andavam no meio do deserto. Tá faltando uma poeira de verdade, uma sujeira de verdade. Isso. Gente, por favor, eu quero... Por favor, eu não quero problema mais, eu quero solução, solução. Já falei pra você. Vamos pegar as peças que eu fiz pro meu curso de moda e assumir de uma vez, o antigo e o novo junto. Não, não tem nada de antigo e novo, não. Nós estamos falando de Jesus, gente. Jesus tem que sair, tem que estar pecado. Eu acho uma boa, viu, Júnior? Porque olha só, as roupas da Greta são uma releitura. Esse seu manto aí, por exemplo, bem que podia ser algo mais tropical, né? Nossa, que me fala, esse manto é o ó. E você não vai cancelar peça nenhuma. Porque o Ur falou que isso é a última moda na capital pós-transdramática. O antigo e o novo junto, tipo um blend. Não tô acreditando, vocês estão querendo fazer releitura da peça, é isso?
Como é que eu vou anunciar na rua aí? Senhoras e senhores, venham assistir hoje, não um Arte do Calvário, mas uma releitura do... Ai, gente, isso vai ser um fracasso. Ah, não precisa falar nada pra elas. Elas continuam fazendo o que sempre fizeram. Não, a minha releitura é simples. Vocês entram e fazem como a mamãe e a titia faziam, tá? Porque uma não consegue andar, outra não consegue falar. Baixo. Vem aqui, você também. Ó, isso não. Eu sou elenco de apoio dessa peça. Eu já briguei muito com a mamãe por causa desse texto antiquado, por causa desses figurinos antiquados, eu não vou fazer. Ah, eu também não. A tia faz tão bem aquelas rimas, nossa, eu ia levar um século pra fazer igual. Gente, vocês estão parecendo o Primo Bem, fugindo de substituir personagem. Isso é morte do circo teatro. Precisou, entra e faz. Ou a gente para tudo e traz aí Frozen, Galinha Pintadinha, sei lá. Tô muito estressado pra fazer essa peça mesmo, hein? E ó, você nem compara a gente com o Primo Bem, porque não tem nem comparação. A gente podia substituir ele também, o que vocês acham? Ah, você acha que eu não quero? Mas o tio ia brigar comigo. Ele acha que o Bem faz muito bem esses personagens. Mas a gente não pode tirar elas de cena simplesmente. Como é que vai ser? O acidente foi tão grave assim, gente? Consegue firmar o pé no chão. Nossa. Ó, toma. Eu vou fazer a Samaritana? Uhum. Vai. Ai, você não quer fazer a Samaritana agora? Não. Preciso fazer a Madalena depois, assim dá tempo de eu cuidar dos figurinos. Ai, também. Meu Deus, eu não vou conseguir dar aquele balanço de quadril que a tia dá na Samaritana. Você vai fazer do seu jeito. Traz pro século XXI. Não, nada disso. Correto. Ninguém vai mexer no texto do seu Garrido, não. Pode ficar tranquila, a tia vai apontar o texto pra você. Fique em paz. Tá bom. Mas quem vai fazer a Nossa Senhora que a mamãe faz há mais de 40 anos? O quê? Eu? Sim. Nem que a vaca tussa a mamãe vai me permitir fazer a Nossa Senhora na frente dela. Gente, a mãe e a tia não vão perdoar a gente de jeito nenhum, mas a peça não pode parar. É. E elas iam ter que passar o bastão uma hora ou outra, sim, né? Sim. Júnior! Ai, ai, ai. Meu Deus, o que que você tá fazendo em pé, Bebel? Meu Deus do céu! Júnior! Oi. Estou pronta. Pronta pra quê, mulher? Pra fazer a Samaritana! Ai, ai, meu Deus do céu, olha uma coisa! Ai, Greta, você já tirou o pó do manto? Então já pode vir me vestir, tá? Bebel, você tá manquitola, Bebel! E daí? Ainda posso usar o texto perfeitamente. Mana, você tem que reconhecer... Reconhecer o quê? Que você tem que se cuidar. É, tia, você não tá enxergando direito. Tá reclamando da labirintite. Tá com a pressão alta. E daí? Escuta, vocês são médicas, por acaso? Tia, a gente vai experimentar outra samaritana na cena, tia. O quê? E quem vai fazer? A Gago. Não! Ela é um bebê! A samaritana? É uma mulher madura! Teve 5 maridos! E uma mãe... Tia do céu, a samaritana atravessa a cena com um cântaro na cabeça! Eu sei disso! Eu tô cansada de fazer, viu? Amanhã estarei boa! Vai tá nada! Amanhã isso aí vai inchar mais ainda! E você não vai conseguir nem colocar o pé no chão! Mas ela não vai fazer direito! É muito lenta. Eu consigo, tia. Olha, eu fiz assim a moça e me falaram que eu me saí muito bem. É que você não viu? A minha assim a moça. Pelo menos eu tenho a Maria Madalena. Por que vocês estão olhando assim pra mim? Não. Querem tirar até a Madalena de mim? Não, tia, ai, não. Quanta ingratidão! Filha, não chora. Vem aqui, senta aqui. Senta. Ai, já sei. Daqui pra frente, eu só vou fazer papel de anciã. Sabe o que é, Bebel? É que você envelheceu. Olha pra você. Mãe, eu quero aproveitar que a Gago vai fazer a Maria. O quê? Tá vendo, Martina?
Júnior, você fica sabendo que eu faço a Maria mais de 40 anos. Eu sabia que ele ia falar dos 40 anos. Tá vendo, Martira? Nós vamos acabar no retiro dos artistas. Vai você pra lá, viu? Porque eu tenho muita lenha pra queimar. Mãe, por favor, mãe, só esse ano. Só pra senhora cuidar dessa tosse. Eu já cuidei. Eu já fui lá na Mariquinha Branca, ela já me ensinou um chá que é muito bom. Vai guaco, vai mel, vai agrião, vai um monte de coisa. Você vai ver, amanhã eu vou estar perfeitamente boa pra fazer. Ô, mãe, é de boa. Eu ouço esse texto desde que eu sou criança. É de boa, mãe, é de boa, mãe. Mas eu nem preparei você, minha filha. Partira, você lembra quando a mamãe passou as personagens pra gente? Como se fosse hoje. E a mamãe fazia toda a força pra gente falar tudo. E a gente tinha tudo que pegar de última hora. As falas, ela ficava, fala, fala. E aí a gente falava no ônibus, falava na feira, em tudo quanto era lugar. As pessoas olhavam assustadas e eu gritava: louca não estou! Deixai-me entrar! E eu, filho? Meu filho! Coragem, Maria, coragem. Do céu com razão me queixo. Ai, parece que foi ontem. Mas é assim mesmo. Entra ano. Passa ano, não dá tempo. Quando menos se espera, chega o dia em que tiram de nós as personagens. Ô, gente, mas vocês nos prepararam. Nós crescemos vendo vocês fazerem. Nós sabemos tudo, cada detalhe. É verdade. Tá na gente o que vocês pensam das personagens. A Samaritana e a Maria, por exemplo, tem que ser honesta, devota, pura e submissa. Para com isso, para. Eu tô brincando. Para com isso, menina. Respeito com a Nossa Senhora. É. Essa tosse não quer me largar mesmo. Sabe que você tem razão? É, filha. Chegou a sua vez. Yes! Assim como a Maria não teve a escolha, foi a escolhida. Eu também fui! Uhul! Obrigada, Jesus, Maria José! Olá! Tá se achando a Nossa Senhora já? E quem vai se atrever a fazer a Madalena? A Greta. O quê? Ela não tem peito suficiente! Não vai convencer nunca! Mas isso a gente dá um jeito. A gente pega um enchimento e põe aqui. Ah, não, parou! Eu não acredito que vocês estão discutindo por causa dos peitos da Madalena. Ah, mas já não tem discurso machista nessa peça, né? Pra gente modificar? Para com isso. Mãe, tia, por favor. Substituir vocês agora é pro bem da peça, que tem um discurso muito mais interessante, muito mais bonito que essas baboseiras que a Greta fala. Ô, baboseira não. Você me respeita. A gente já falou disso. Você vai ficar falando disso? Para de discutir. Está bem. Né, Martira? Eu vou apontar o texto da Samaritana e da Madalena. Mas tem que ser do meu jeito, hein? Porque eu peguei o melhor da sua avó, da sua bisavó e da sua tataravó. Nossa, tia, eu não vou poder mudar nada no texto da Madalena. Dá uma outra perspectiva, focar na força dessa mulher, no empoderamento que ela já tinha naquela época. Ah, não! Sem deboche! Você só tem que seguir a linha. Ai, mas que linha, tia? O povo de fora já acha que nós somos de outro mundo, por ser de circo-teatro. É, que somos pervertidas. Eles perguntam se a gente dorme tudo junto, tudo misturado. Perguntam se a gente rouba criança.
Não, minha filha. Nós não podemos sair da linha. Nossa, mas isso era bem antigamente, né? Isso é que você pensa. Gente, é simples. Vocês entram e fazem o que a mamãe e a tia faziam. Igual, só isso. Que foi o que a avó e bisavó de vocês nos ensinaram. É isso mesmo, filho. Tá bom. Mas fica sabendo que isso não é arte, hein? Isso é cultura. É arte. Arte, pra mim, é vida. E tem que ter movimento. Mas... não. Eu vou fazer do jeito que tem que ser. Eu vou ficar de olho. Eu sei. E eu também. Tcharam! Deus! É você! Meu Deus, como você cresceu! Ainda ontem, eu te carreguei no colo. O tempo é implacável. E aponta o texto, então? É claro. Pega o cântaro. Mulher, escuta. Aqui estou. Da água uma sede te peço. Do meu dever não me esqueço. Dá-me então. Não vou, ladou. De crueldade te acuso? Como? Com o cântaro cheio, a mim que por água anseio, água recusas? Recuso. Porque és, pois, desumana? Porque sou samaritana, e homem vós sois da Judéia. E bem sabeis que a antiga lei, lei que está sempre em vigor, separa, não sem rigor, a mim e da vossa grei. O teu poder soberano, trato, proíbe o que eu louvo, entre a gente do teu povo e o povo samaritano. Nego-vos, pois, com razão desta água que me pedis, e se beber e insistir, derramo-la toda no chão. E de tal água negar, mal fazes, pobre mulher, que dá-te o que há de mister, peço que possa escusar. Água eu tenho e de alto preço, e se seus dons presumisses, talvez essa água me pedisses em troca da que eu te peço. A tua, o sabor é insosso. Não tem e jamais enjoa. Gente, que barulho é esse aí, gente? É o Ur que tá mexendo lá no cenário. Mas agora estamos saindo. Que isso, gente? Conserta. Vai, continua. Alívio de toda mágoa, tão milagrosa parece, que a sede até de tal água dá gozo a quem não padece. Água de mago conforto, volve o peito a paz esquiva, torna o gozo a dor mais viva e chama a vida o corpo morto. Quando o corpo baixa a terra, ela ao céu voa. Não, seu Edgar, não. Tá tudo bem, seu Edgar. É coisa de família, seu Edgar. É um cerquinho de família, a minha mãe, vem lá do meu bisavô, avô, exatamente. E essa peça, o Mártir do Calvário, é uma tradição de família. Todo ano tem que montar esse espetáculo nessa época. É uma questão, assim, é religioso. Eu peço desculpas, mas é apenas só dessa vez. Tal água, bem vês que presta mais que a do cântaro teu. Sim, não duvido. Mas eu cá me governo com ela. E alguém tenho à espera dela. Não, marido.
saber o que é isso. Perfeitamente, senhor. Boa tarde. A mago cheira? Não, por quê? Porque é solteira, se bem não sejas donzela. Pois assim é, meu senhor. E viver solteira espero, dou meu amor a quem quero. Eu não falei pra você só reforçar a cruz? A cruz antiga tava podre, eu tive que fazer sozinho. E quem quer o teu amor? Não me ofende, Kid Gás. Honesta ser deverias. Ora, a vida são 2 dias. E a morte são muitos mais. Tá horrível, tá toda torta. Gente, não é que tá torta. É uma cruz expressionista, ó, ela tem movimento. Pecado e muito tens tu. Tenho, confesso. Porém chora e arrepende-te bem. E foges a Beelzebú. Julgais-me então? Para com esse blá blá blá, era só pra reforçar a cruz. Pro Júnior, é uma outra risco, ideia. Meu Deus Calma. Do céu. Mas meu Deus, o que é isto? Que luz divina minha mente ilumina, mostrando-me os erros meus? No meu peito a palpitar, que doce pressentimento eu sinto neste momento de que vou me transformar. Calma. Eu vou acabar com sua alegria. Não, dá licença. Tá secando, você tá secando o quê? Eu vou mostrar isso aqui pra mamãe. Volta aqui com essa cruz. Eu vou acabar com sua alegria agora. Volta aqui com essa... Dos vossos olhos, a luz. A vossa angélica voz. Não vai usar essa palavra. Senhor, senhor, quem sois vós? O meu nome é Jesus. E desde quando você virou cenógrafo? Desde quando não te interessa? Puta mesmo. Meu nome é... Gente! Estamos saindo aqui, que falta de respeito! Falta de respeito é essa cruz. Que foi, gente? Eu fiz uma cruz. Que remetesse ao estilo do Gordon Craig, do Apa. Meu Deus do céu, isso é uma heresia. Sim. Mas é uma heresia artística necessária. Primo, por favor, primo, o que tinha de mal com a nossa cruz, primo? Era só uma cruz. A antiga tava podre, ela ia quebrar com você pendurado lá em cima. Aí eu aproveitei e fiz a minha cruz. E outra, gente, ela por si só, ela já é um símbolo. Ela vai ser encaminhada em direção ao público. É como se todos nós estivéssemos sendo crucificados com ela. Meu filho, pega a sua cruz. E fora daqui! Mãe! Esse troço todo torto! Tá errado, menino! Mãe, a senhora nunca viu a cruz do Portinari, do Aleijadinho? Aleijadinho sou eu! Você me paga! Ai! Ai! Que aconteceu, mãe? O que houve com a senhora? Eu enfiei o pé na tampa da boca do lobo! Meu Deus do céu, mas a senhora não viu um buraco na calçada, mãe? Ela viu, sim. Mas ela enfiou o pé lá dentro, que é só pra sentir a dor. Pra mim, o buraco tava com a boca fechada. Quando eu passei, ele abriu. Cada pergunta besta. E por que você não trouxe eles de carro? Porque eu não tenho mais carro. Eu vendi ele hoje. E a senhora, mãe? Vai comigo pro pronto-socorro agora. Eu vou te colocar no aplicativo. Não. Vem. Não, não. Anda. Eu não vou nesse trem de aplicativo, mãe, não. É um táxi, mãe. É um táxi. Não, eu vamos não vou. Agora. Eu quero ficar aqui. Vamos, fica, tia. Me ajuda aqui. Ela não quer ir. Deixa. Meu Deus do céu. Será possível? Tá vendo, seu insensível? Tá vendo? Enquanto você fica aí se expressionizando com a sua cruz, mamãe quebrou o pé. Ah, mas foi você que ficou de trazer eles. E o que, vai ser da senhora agora? Ah, não exagera não, meu filho. Meu Deus do céu. E o papai? Ah. Onde é que está o papai? Ele deu uma passadinha lá no escritório. Ah, é. Só se for no escritório. Agora, a cruz é o menor dos nossos problemas, mãe. Por que a senhora foi deixar o papai ficar naquele antro? Meu filho... Depois de velho, a gente não consegue mais ficar controlando. Ah, mas você não percebeu que ele só ficou assim depois que você entrou aí nessa seita e decidiu que não vai mais atuar nas peças. Que seita, Ur? Que seita? Eu trabalho numa grande corporação financeira.
É, mas a gente já cancelou vários espetáculos por sua causa. É verdade. E a gente só se encontra pra fazer o Marte do Calvário. Sim, sim, porque é uma tradição de família. Nossa, mas eu achei que fazer teatro é que fosse uma tradição de família. E eu achei que vocês estavam satisfeitos de eu ceder um pouquinho do meu tempo escasso pra estar aqui. Vocês têm ideia de quantos clientes eu tô deixando de atender? Bem como você é folgado, cara. Você aparece aqui no último ensaio pra dizer que nós é que temos a honra de estar com você? Antes de você nascer, eu já tava aqui nesse picadeiro. E o meu primeiro prêmio foi fazendo Zezé no meu pé de laranja lima, lembra, mãe? Mas era tão bonitinho ele no palco, né, Martina? É. Nossa, que sucesso! Teve até convite pra TV e pra viajar pra fora do país, né? É, mas você não deixou o menino fazer nada disso. Prendeu ele aqui com a gente, é, né? Tia, mas é, eu acho que foi melhor assim. Porque assim, pelo menos, eu não deslumbrei e tô com meu pé no chão. Diferente, né? Diferente de quem foi fazer teatrinho na capital. É, bem diferente mesmo. É super diferente. Sabe o que é diferente? Só é diferente porque eu fui estudar pra entender o que eu faço desde criança. Diferente de você. Sim, ou porque não tinha um talento natural e foi buscar o artificial. Mas o que é natural aqui? O que é natural? Ganhar um prêmio aos 7 anos de idade, ser considerado o melhor ator da sua geração. Ah, cara, por favor, ó. Ó, o circo, o teatro é suor. Se não quer suar, vai embora. Júnior, eu não preciso ficar escutando isso. Não preciso ficar escutando isso, não. Vou embora. Vou embora mesmo, quer saber? Filho. Não, mãe, procura outra pessoa pra fazer meu papel. Não, não é? Tá fácil, não, né? Faça isso, não, mãe, gente. Não, eu tô falando, meu não filho, preciso passar por isso, mãe. Não, eu vou embora, tô falando que eu vou embora. O Marte do Calvário. Ai, vai começar um drama. Para você também. Tia, calma, calma, ai, que eu vou falar com ele. Calma, isso, calma. Vai falar com ele, vai. Primo. Primo, por favor, primo, não sai agora, não. A gente tá no meio do ensaio. Se você sair agora, vai ser um desastre. Quero que eu fique. Tá bom. Eu fico. Graças a Deus. Que péssima interpretação pra uma ceninha de chantagem emocional, hein? Não é atuação, não, meu amigo. Eu faço isso aqui porque eu amo. Eu amo isso aqui. E todo mundo devia fazer o que ama. Ai, vai começar o sermão da montanha. Ah, ai, não, que sermão, que é, gente? O circo teatro já foi um negócio familiar rentável. Hoje a gente só consegue interferir positivamente na vida das pessoas vendendo e comprando produtos de qualidade. Eu não acredito que eu tô ouvindo isso. Puro, eu pensava assim como você quando eu ouvi o meu líder diamante falar. Eu pensava que nunca seria um esmeralda. Tá. Vamos ensaiar, gente. Vai. Ah, ô Júnior, e o que que eu vou fazer? O Judas. Você quis insinuar alguma coisa? Não quis insinuar nada. Tá, e o que que você vai fazer se o papai chegar cachaçado? Tá, o tio vai fazer um soldado, ele faz qualquer coisa. Que soldado? O papai a vida inteira fez Pilatos, ele não vai aceitar. Ó, gente, eu até que tenho uma ideia pra resolver esse problema. A gente pode fazer o que os modernistas sempre quiseram fazer lá com o Piolim. Olha, a gente aproveita e coloca o picadeiro no palco da tragédia. Garapa, goroba, num número de palhaços triunfantes, hã? Quê? Querem fazer palhaçada no Marte do Calvário? Não! Mas isso nós já fazíamos. Colocava entradas cômicas no meio dos dramas. Mas no Marte do Calvário não pode. É pecado. O tia, é um efeito de estranhamento brechtiano. No auge do dramático, vem a quebra da ilusão. Vocês não conseguem entender o problema da arte moderna? Ilusão, cara, que ilusão. Que arte moderna? O circo-teatro sempre foi mais moderno que os modernos. Não vai na dele não, Júnior. Ora, e aliás, essa cruz aí eu lembro. Você fez pra sua pecinha de formatura lá da escolinha do Mesquita. Jesus Popstar. Enfim, gente, é uma derivação, uma citação. Sabe, um lugar de fala, uma coisa... Mas eu já entendi que vocês não querem criar nada. Mas não é criar, não é criar. O público gosta de assistir o Marte do Calvário como era. Mais ou menos, né, Júnior? Na última criançada vinha era pra dar risada do nosso Jesus, né? Usando essa peruca, barba postiça, ridículo isso. Ah.
O seu Jesus, ele tá falando lá pro século passado. Você precisa colocar o seu posicionamento. Posicionamento? Ó, meu posicionamento é aqui, ó. No 5 centro pra fazer o monólogo. Tá ouvindo, mana? O que nós fazemos aqui está ultrapassado. É culpa minha, Martina. Eu deixei eles estudar na escola do Mesquita. Lá, o que se faz é outra história. E não se brinca com a tradição. E os insatisfeitos que se retirem. Ah, eu que tenho que me retirar. Eu tô aqui trazendo propostas, tá? Eu não espero que você me diga o que eu tenho que fazer. Ele quer dirigir a peça no seu lugar, Júnior. Bem, não é nada disso. Ele não respeita ninguém. É um mimado. Você que é mimadinho por nunca ter aceitado o fato do Júnior fazer dupla de palhaço com o papai. Eu sou ator dramático. Ah, você é manipulador barato. Nunca quis fazer palhaçada. Você deve desculpas pra mim, pra sua mãe e sua tia. Eu que devo desculpas? Você que deve desculpas por ter ameaçado de internar e interditar o papai. O quê? Que? Hã? Filho? Como você fez isso? Qual o problema? Qual que é o problema? Todos vocês sabem da minha opinião sobre a ingerência de um patriarca alcoólatra e sem controle. E eu sou o responsável por vocês, sim. E como administrador da nossa empresa familiar, eu tenho que pensar na nossa força de influência sobre os nossos consumidores. O que quer saber? Com licença que eu vou me aprontar. Dá licença. Que vergonha desses meus filhos. E nós, que fizemos tudo para eles estudarem. E agora se revoltam contra nós. É, mana. Eu estou vendo que você tem que carregar aquela cruz ali, ó. Aquela não! Não, não, tá bom, ó. Chega, ó. Não tem mais cruz. Chega. Acabou. Chega. Eu vou... eu não queria trazer problemas de casa pra cá, me desculpa, gente. Eu vou lá preparar as cordas e as roldanas pra enforcar o Judas! Gente! Então é essa, a nova Maria de Magdala! Deus me livre! Vai ser um escândalo! Ai, é Maria Madalena, tia. E nem mudou tanto assim, vai. É, nem mudou tanto assim. Está horrível. Vai buscar o figurino certo da Madalena. Júnior, você vai deixar ela entrar desse jeito? Ai, gente, eu nem tô preocupado com isso. Eu tô preocupado com o tio. Chega estreia, sempre ele bebe um pouco mais. Você sabe disso. Se ele chegar de fogo, deixa ele comigo. Mas você não vai permitir que ela entre desse jeito. Ah, tá bom, tio. Ó, quer saber? Toca o ensaio vocês aí que eu vou atrás do tio. Mas quem que vai fazer o Jesus? Ah, Gaibo faz, vem cá. Toma, toca o ensaio aí, me ajuda aí. Toca o ensaio, eu vou atrás do tio. Gente, mas depois eu vou fazer a Virgem Maria e isso vai ficar um pouco incestuoso. Para! Mais respeito, menina! Vamos lá? Vamos ensaiar, então? Vai ensaiar? Então nós vamos assistir o ensaio. Ô, bem! Oi! Vamos lá ensaiar. Oi, tô indo! Uma mulher vai chegar e, por minha intervenção... Solicitar um perdão que o céu não há de negar.
Maria de Magdala. Quem procura meretriz? Senhor, sei quem és. E pela fé convertida, pecadora arrependida, venho lançar-me a teus pés. Ajoelha! Ergue-te! Sabe quem é esse que tem ante ti? Vai-te! Não saio daqui sem primeiro ungir-lhe os pés. O preço desses perfumes que estás empregando em vão ante os pobres sem pão, fosses abrandar os queixumes. Judas bendiz, vamos, sai! Suspende, Pedro. Suspende. Aos que choram e se arrependem, não nego perdão, meu pai. Quem da sua perdição, havendo fugido à senda, procura o perdão na emenda. É justo que tenha o perdão. Mulher, eu de ti me condou, o teu pesar abalou-me. Erguer-te podes, e em nome do eterno ser, eu te perdoo. Oh, graças! Clemência atende, Senhor, infinita! A mais dura penitência vai consagrar a existência da pecadora contrita. Galas, que em meu detrimento causaste a minha vaidade, pois sois vento e não verdade. Razão é, vos leve o vento. Pérolas puras me ornastes, corpo de vícios monturo, e embora o contato impuro, pérolas puras ficastes. E de outro colo adornar, enfeitar a fronte mais pura, que a minha triste amargura há de outras pérolas dar. Belas, bem mais belas que as de Ofir, no meu caminho de abrolhos, vão das conchas dos meus olhos, de pranto em jorros caiu. Muito bem! Greta! Vem! Por que você não quis se ajoelhar? Então, por quê? Não sei, na hora me deu uma coisa, me deu um branco. E também a mulher nem bem chega, já tem que se ajoelhar. Mas que história é essa? Greta, ergue-te. Eu acho que tem que ajoelhar. Eram outros tempos. Ah, e aquele texto do Abrolhos, você tem que estudar pra poder falar direito, tá? Greta, você tava com tudo armado, né? Só pode... Gente, porque ficou muito louco ele entrando assim, contracenando com você. Ficou ótimo, prima! Ficou muito bom! Mas eu não sei quem é. Eu ia justamente perguntar se era algum amigo seu da escola. Quem és tu, forasteiro? Eu atendi ao chamado. De quem? Em breve saberão. Mas a princípio, agradeço a dedicação. Dedicação? Sim, de mais uma vez contar a minha história. Olha, é sobre isso, gente. Sobre isso. Ó, aqui ó, dá licença. Dá um look. Ó, olha isso, esse look simples, despojado. Gente do céu, só que parecia um happening! Vamos fazer de novo? Gabo, foi você que trouxe ele, hein? Eu, hein? Tá doida? Deve ter sido bem tá fazendo de desentendido, meu, né? Você tá louca? Olha a cara dele, você já viu? Olha o olho. Vidrado. Adrogado. Ai, meu Deus. Meu rapaz, nós já temos o nosso Jesus. Foi você que trouxe. Não fui eu. Como é que você sabe o texto? Vai ver que é de circo teatro. Sabe até a marca. Não cuidem de mim, não se preocupem comigo. Eu não tenho nada com esse mundo. Não sou daqui e nem quero ser. Bom,
Deixo-vos o ensaio. Foi um prazer saber que levam adiante o Mártir do Calvário. Ah, não, não. Você não quer ficar, ajudar a gente no ensaio? O nosso Jesus está ausente mesmo. Ele está no meio de nós. Ah, para! Fica conosco. Já é tão tarde. Você tem pra onde ir? Não. Então fica conosco. Não! Não, senhora. Ele é um viajante e com certeza tá de passagem. Bora. Qual o seu nome? Bom, eu tenho muitos nomes, mas por aqui me chamam de Pepito. Muito bem, Pepito. Vamos fazer o seguinte. Eu vou deixar pra você amanhã um ingresso gratuito na bilheteria pra que você possa vir e assistir o espetáculo. Judas, acaso não me quer entre vós? Meu sobrinho, como você é deselegante, não? Deixa o menino ficar. Ele está precisando de um abrigo. Pois a senhora não disse, eu não avisei. Tudo depende de me querer dizer entre vós. A gente quer sim. Olha, eu até pensei que você fosse um fantasma. Pode ver minhas mãos e meus pés. Um fantasma não tem carne nem osso. Mas, senta aqui. Eu quero te ver de perto, assim. Deixa eu ver. Partida! Olha! Não é um tipo bom de Cristo, olha! Mas se o Júnior colocar uma peruca boa e uma barba, ele fica bom também. Fica nada. Fica assim. Menino, você está de parabéns. De fazer o Cristo assim... é maravilhoso! Muito obrigado, foi o meu pai que me ensinou. Hã? E quem é seu pai? Meu pai, como eu posso dizer, um apaixonado por circo teatro. Já sei, Bartira. O quê? Ele deve ser filho do Sil Manolo, lembra? Era um menino que assistia todas as sessões e sabia todas as falas de cor. Então ele sentava na primeira fila e começava a ecoar. Mas dava uma raiva. Pepito, já vai nos ajudar muito no ensaio, porque a próxima cena é a entrada de Jesus em Jerusalém. Você saberia dar um texto? É difícil falar sobre a nossa terra natal. Às vezes, são muitas mágoas, indiferenças, injustiças que ressentem no nosso peito. Por isso que partimos para fora. Eu já me senti muito assim. Eu já me senti sufocado, sabe? Nesse lugar, eu precisei sair dessa cidade, precisei sair dessa lona para olhar tudo isso de fora e, sei lá, poder respirar. Quando grandes ideias tomam conta da gente, elas invadem por aqui e crescem. Mas elas precisam daqui para poder sair com força. Os dois vão ficar de papinho aí ou vão trabalhar? Sabe que isso me lembra Arthur, sei lá, Arthur, uma mistura de Grotowski, não sei, mas eu já escrevi sobre essa minha experiência de sair da minha terra natal para depois voltar. Sabe que o engraçado é que a sensação é que isso daqui é nunca mais ser o meu lar, sabe? Aliás, eu faço questão. Você poderia ler esse papel? O que, que é isso aí? Colinha pro grande ator misterioso? E você acha que ele vai pegar isso aí de hoje pra amanhã? Por que não? Se forem palavras verdadeiras, eu agirei. Quero ver. Jerusalém. Aqui é Jerusalém? Não. De certo, outra cidade aportei. E com o peso de memórias, aterrei meus pés numa casa que já foi minha. Ando por ela vendo sombras, ouvindo vozes de outras peças. Onde está aquela Jerusalém onde cresci? Ela nunca existiu ou dela eu desisti? Fui para longe querendo me libertar da casa trabalho onde aprendi tanta coisa em tão pouco tempo. Tempo.
Mas o que vejo? Mercadores? Eu vos expulso todos em polvorosa. Não restará pedra sobre pedra se continuar de surdo ante a verdade, pois nessa cidade começa uma guerra de ricos contra pobres, sem solução. Uns querendo seus privilégios intocados, outros lutando para subsistir à míngua. Cidade da corrupção. Que o céu desabe, que o impulso da ira de Deus possa bater os que escarnecem do povo. Eu me condoo de todos e clamo justiça! Quantas riquezas podem ser repartidas? Quantas riquezas podem ser repartidas? Foi isso que você escreveu? Até parece. Dá aqui esse papel. Ficou lindo esse texto, eu amei, Pepito. Nossa. Vocês dois combinaram isso antes. Ai, para com isso, a gente não conhece ele. Primo, essa história de uma cidade da memória ficou lindo demais, não ficou? Eu também vou querer fazer um paralelo com a Madalena, da época de Jesus, com a mulher dos dias de hoje. Não vai mexer na Madalena, não! A coitada já andou por mau caminho. Tia, você fala como se ela existisse aqui, agora, sofredora, pecadora. Tem muitas Madalenas por aí, viu? E querendo sair do sofrimento igual a ela. Ai, tia, que sofrimento, que sofrimento? Você sabe que inventaram essa história dela ser prostituta, né? No tempo de Jesus era assim. A mulher que quer ser virtuosa tem que se arrepender. Ah, tia, mas o Jesus mudou e ficou ótimo, você não acha? Mas ele fala com uma naturalidade de Jesus que eu não me oponho. Naturalidade de Jesus, até parece. Você, pra mim, é um coleguinha de teatro da escola do meu irmão e veio aqui pra zombar da gente. Bom, olha aqui, rapaz. Isso aqui é família de circo tradicional. E eu não vou deixar que nenhum loque de praça venha aqui zombar da gente. Ai, cara, tá bom. Chega, chega. Ó, você tá ficando neurótico. E o neurótico? Tá. Vocês ficam aí de armação, de combinação e eu tô neurótico. E aqui, ó, Pepito. E se você quer mesmo ganhar esse papel, vai ter que dar mais sangue pra esse Jesus. Tá? Ó, mãe, faz anais, a tia Caifás e você vem sair aqui. Já tem uma... Senhores, que te conduz a tribunal que saúdas? Chamo-me Judas e venho vender Jesus. Pelo público rumor, sei que Jesus odiais. Um deles eu sou. Se me pagares, juro-vos ser meu traidor. Bem que este homem seja odioso, mas aproveitá-lo devemos. O preço ajustemos. Quanto? Marcá-lo não ouso, Monsenhor. Acaso acharás barata a venda que consertar? Se por ela te pagarmos 30 dinheiros de prata... Acertados ficam já, seja isso ou não barato. Fechado, pois, o contrato. E a entrega, quando será? Esta noite, a um lugar perto daqui, chamado Getsemane, irá fazer oração. Homens terei de emboscada. E mal se apresente o ensejo, em Jesus darei um beijo. Hein? Para indicá-lo ao soldado. Ah! Assim farás? Asseguro. Sem pretextares obstáculos? Pelos santos tabernáculos, por minha alma, eu vou, juro. Apaga então. Pode levar.
Os 30 estão? Mas talvez. Então não é preciso contar. Se cumprir o que é jurado, a nossa aventura é rara. Cumprirá? Cumpre! Tem cara de ser um tratante honrado. É mesmo! Aí fica, não empurra. Senta aqui. Já chegamos. Coisa? Okay. Agora sim. Peraí, vou pegar um cafezinho pro senhor, peraí. Não. Não precisa café, não. Eu já tomei 2 rabos de galo. Ah, tio, para. Ah, não acredito. O que é esse negócio aí no seu paletó, tio? Não, por favor, me dá essa garrafa aqui, tio. Júlio Astro! Entregue essa pinga pro Júlio agora! Pelo amor de Deus! Papai, pelo amor de Deus, o senhor recaiu novamente? Mas eu recaiu, hein, senhor? Eu não caí nenhuma vez, né? Pelo amor de Deus, caí. Tá de brincadeira, né? Eu tô de pé. Calma. Você não disse que ia descer no bar pra convidar os seus amigos pra participar da festa? Tá faltando apóstolo. Povo! Tá faltando um soldado! Eu chamei eles, mas eles não querem vir, não. Diz que não pagar, eles não vêm aí, não. Mas o pai, cadê aquele povo todo que vinha até o circo pedir pra fazer figurante? Não faltava gente? Pra descrença, falta de fé. Ninguém quer saber de mais. Ah, você mesmo sabe. Você já teve na cidade grande, você vê aqueles prédios lá tudo caindo, tudo danado. E os governantes não estão nem aí, ficam rindo. Mas pelo menos o senhor convidou eles para assistir, né? Vai que reacende a fé desse povo. Ninguém tem fé, mas aquela cambada de bêbado. Quem tá falando? Vive no meio deles. Mas eu sou artista, meu filho. Sou artista. E artista tem que estar no meio do povo. Nem seja o povo do bairro. Eu tô lá no meio do povo. Gente, olha só. Nós estamos no meio do ensaio, eu tô inclinado a cancelar a apresentação. Ai, meu Deus. Ai, aqui, gente. O que aconteceu, meu Deus do céu? Senta aí, mãe. Senta aqui. Eu concordo com o Júnior. Olha pra gente. Olha só, a gente não tem condição de fazer esse espetáculo. Olha pro papai. Tá completamente alterado. Não, tô adulterado. Toma atento, homem! Só se for um limão. Pula no décimo. Júnior, nós encontramos Jesus. E que Jesus! Ele é perfeito. Quando ele falou, eu me senti no tempo do seu avô. É verdade. Eu já tirei as medidas dele, aumentei a túnica, porque ele é mais alto que você, tem barba. E o braço dele dá 2 do seu. Gente, eu não tô acreditando nisso. Agora que eu me preparei pra fazer o personagem, vocês querem me tirar o papel, é isso? Ah, não, senhor. Tá entendendo? Você não tem tipo, você não tem nem barba. E o nome dele é Pepito. Sabe, primo, o tipo do teatro dele é uma mistura do teatro grego com o pós-dramático. Sabe que o público vai ficar dividido com ele, olha que vai dar um bom debate, hein? Pra mim é um canastrão. Sério mesmo? Vocês querem tirar o personagem de mim, é isso? No entanto, faz melhor do que você. É verdade. Cadê esse camarada? Quero falar com ele. Você tá aí, velho? Voltou? Perito, né? Pepito. Ah, Pepito. De onde você é, Pepito? De lugar nenhum e de todos os lugares.
Você já atuou no Lade do Calvário? Muitas vezes e nenhuma vez. Esse cara pra mim cheirou muita maconha. Renato, para com isso. Como é que você veio parar aqui? Andando com os pés, ué. Ora. Não daria resposta melhor. Meu filho, faz um teste com ele. Vale a pena. Menino tem talento. Você conhece a Santa Ceia? Já estive lá. Vamos ensaiar, então. Mas antes, meus amigos, eu lhes pergunto, onde estão os meus discípulos? Eu só vejo dois. Mas é isso que nós íamos resolver agora, não é verdade? Eu tenho tudo anotado na minha agenda. Eu vou chamar um por um. Pela letra A, viu? É isso mesmo. Espera um pouco. Nós vamos chamar a velha guarda do circo. Agora legal. Eu quero ver. Alô? É da casa do seu Antônio? Gente! O que foi? Vocês não vão acreditar. O que foi? O seu Antônio morreu. Seu Antônio? Nossa senhora, o seu Antônio era forte demais. Eu vou tentar outro. O próximo. Eu vou chamar o seu Alfredo. Nossa, morreu. É da casa do seu Alfredo? Eu poderia falar com ele? Gente, o seu Alfredo morreu. Que isso, né? Mas a senhora vai falar desse jeito. Chama outro. Que susto. Eu vou tentar o seu Jaime. Então vai. Vai lá. Esse aí era mais novo. É da casa do seu Jaime? Gente, vocês não vão acreditar. Não. Já sei! Morreu também! Não, esse não morreu. Bom. Mataram ele. No Goldia, vamos parar com esse negócio aí, né? Tá morrendo todo mundo aí, e morre um, o outro, ninguém vem. Vamos parar, senão o próximo sou eu. Para com isso. Quer saber de uma coisa? Eu vou fazer o apóstolo. Me dá a roupa aí. Mãe. Mãe. A senhora me dá licença? Agora levanta-te e anda. Nossa! Olha! Tô andando! Vamos ensaiar! Vamos embora! Ei, vem aí, gente. Escuta aqui, ó. Você não cura hemorroide, né? Tio, para com isso. Gente, espera, tudo bem. A gente tem um apóstolo em pé. Mas ainda faltam quatro ainda. É mesmo? Mas a gente teve uma ideia inspirada em Tadeus Cantor. Greta, vamos pegar? Vamos, a gente vai pegar. Quem é esse? Tadeus Cantor, cada uma que o mundo inventa, viu? Vou te falar uma coisa. E agora, com vocês, os novos integrantes da Santa Ceia! Ai, que susto! O que, que é isso? Gente! Que bom! Vamos ensaiar. É terminada a vossa piedosa empresa. Vinde sentar-vos à mesa, que por vós quer ser honrada. Tenho uma fome danada. Deste pão, ides comer. Nele é meu corpo. Comei. Deste vinho, ides beber. Nele é meu sangue.
Bebei. Meus irmãos e amigos meus, o cruel prazo é chegado. Vou morrer na cruz pregado. Vós na cruz? Assim ordena o Deus. Mas antes de vos deixar, quero discípulos queridos, convosco aqui reunidos, hoje a Páscoa celebrar. Ao ver terminar a vida, o que a morte não receia, o meu desejo é que esta ceia nos sirva de despedida. Mas não deveis lastimar-vos, nem lastimar-me deveis, que no céu comigo a vez, depois da morte encontrar-vos. Todos? Não todos. Um há por quem traído serei. Este não mais me verá. Este não mais verei. Serei eu, mestre. Um vender-te a casa crível. Diga-nos, qual dos discípulos teus? Quem é tão vil criatura? Judas será por ventura? Judas será por desgraça. Previste-o. Vou realizá-lo. Traidor! Traidor! Suspendei! Provado! Filho da... Suspendei! A ira é pecado. Quem pudera salvá-lo? Sentai-vos, irmãos queridos, que o filho de Maria, hoje a triste profecia, prestei atentos ouvidos. Durante a minha paixão, terei voz de abandonar-me. Ide sozinho, deixar-me, bem só com minha aflição. Vós deixar-vos? Ao Calvário terei de subir assim. Mas sem vós? Sem vós. Não sem mim. Jurar-vos posso o contrário. Tal jurado mal farás, que hoje eu te posso afirmar que antes do galo cantar, três vezes me negarás. E hás os discípulos teus no mundo deixar assim? Do seio de Deus eu vim. Regresso ao seio de Deus. É chegada a ocasião. De vós despedir-me quero. Vivei sempre como irmãos, na santa paz venturosa, fugindo da ira odiosa e dos rancores vilãos. Seja propósito firme, nunca riquezas guardar, tendes tão só para dar, pois que dar é restituir-me. Dai sem cuidar do que resta, ao que a fortuna deserde. Quem dá tudo, nada perde. Quem dá aos pobres, a Deus empresta. E agora que eu vos abrace, o coração me suplica. E em nós a dor que fica, nunca é possível que passe. Nunca! Nunca! Vós sofreis a dor por um, eu a sofro por todos vós. Dor maior, amigos meus, é portanto que me oprime. Pedro, João, segui-me. Ficai vós outros. Adeus. É difícil. Vai. Mas e aí, Júnior? O que você achou do nosso Jesus? É, um pouco convencido pro meu gosto. Mas eu devo admitir que eu perdi o personagem. E mais uma notícia. Teremos o Mate do Calvário mais um ano. Viva! Viva! Você merece. Pelo amor de Deus, ô pai, pelo amor de Deus, me dá essa garrafa aqui. Não acredito nisso. O seu vício tá acabando com a nossa família. Não precisa falar assim, cara. Tamo comendo. Ah, não. Não aguento mais ver papai desse jeito.
Ó, eu não ia falar agora não, mas agora quer saber? Tá aqui, ó. O pedido da internação compulsória do papai. Na segunda-feira, o senhor vai pra clínica. Golpe baixo. Como você foi capaz? Não foi a senhora que falou que cão que late morde? Cão raio. Como é que você conseguiu esse papel sem o nosso consentimento? Nada que um bom advogado não consiga. Por isso eu vendi meu carro, não viu? Não se preocupe não, que eu tô arcando com todas as despesas. E eu espero que quando for partilhar a herança, isso seja lembrado por uma maior parte me sobrar. Meu filho? Que meu filho o quê, mãe? Qual que é o problema de falar isso? É melhor a gente discutir isso em vida com vocês aqui do que depois ficar brigando sobre o caixão. Gente, ele tem razão, tem razão. Ele pensa no futuro, nós só pensamos no passado. O circo, o teatro já está acabando, está morrendo. Tudo bem, você pode fazer tudo. Mas você não vai impedir que de eu comer essa lona do circo, comer a serragem do picadeiro, beber o querosene lá dos geradores, entendeu? Porque eu vou morrer aqui, embaixo dessa lona, onde sempre eu vivi, onde é minha casa. Não tem mais condição de você ficar aqui não, cara. Vai embora. O quê, Júnior? Eu sou dessa família. Vocês precisam de mim. E o próximo a ser desmascarado é esse atorzinho mambebe aí. Eu conheço muito bem o seu estilo. Anda de circo em circo, se fazendo de Jesus. Mas o que você quer mesmo, ó, é o dinheiro da bilheteria. E é bem capaz de não se apresentar se tiver pouco público. Aposto. Ah, gente, pra mim deu. Eu parei de comer, vamos... Não cuideis que vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas a espada. E o que, que você quer dizer com isso? Kiur, você precisa pegar a espada porque agora é a cena do Monte das Oliveiras. Pai, que vês minha tortura, do teu filho a voz escuta. Afasta de mim esse cálice. Faltam-me as forças na luta. Deste sofrer tende piedade. Meu cálice de amargura, Senhor, quisera afastá-lo. Mas se é forçoso esgotá-lo, cumpra-se a vossa vontade. Divino doce Jesus, em minha mão vês a cruz que te deve empregar. Eis o cálice de amargura que há de humana criatura fazer-te em breve esgotar. Água e sangue estás suando, no sofrimento pensando, medindo-lhe bem o horror. Mas tem ânimo sereno, que cedo fim da tua pena. Assim o ordena o Senhor. Escutar-me quis meu pai. Sinto meu ânimo forte. Afronta, suplícios, morte, já nada temo. Acordai! São eles que chegam. Ainda não? Dormiste? Não, que é isso, mestre? Eu recomendei. Orai e vigiai. Perdão. Não dorme Judas, de certo, e em breve chega. Silêncio. Por mais que apure o meu ouvido, nada escuto. Eu também não. Pé ante pé, bocas mudas. Temendo a caça espantar, vem de certo. Alerta está! Um vulto distingo! É Judas. Não deis nada a perceber. Faz um sinal. Um outro eu vejo. Aquele em quem eu der um beijo. É quem devemos prender? Justo. Fico a espreitar-te. É de paz, não haja susto.
comigo hoje foste injusto. Em paga, quero beijar-te. Buscamos o Cristo, o Nazareno. Sou eu. Bebo veneno! Cale-te! Canalha, corto-lhe a orelha! Olha a bracinha dele! Agitada, para! Tá me falando! Quem foi, cara? Ei, você tá louco? Para, não sei dois! Para com isso! Para! Para, não sei dois! Para de me ver! Cale! Para! Calma, moleque! Calma, moleque! Cale! A culpa é sua! Aí, onde você quer? Vamos, Cale! Leva o tio pra dentro! Leva o tio pra dentro pra descansar! Tá vendo que você tem? Eu fiz nada! Calma! Saco! Leva ele! Bagunça! Quer saber? Eu tô fora dessa porcaria! Ah, parou! Pega isso aqui! Eu fiz cada costura dessa roupa e você não vai tratar o trabalho dos outros assim não, tá? Respeito! Para de show, respira, tá pega certo, isso... Tá certo, tá certo. E vai fazer a tua cena. É o que você tá pedindo. Parou! Tá bom? E você? Eu espero que não esteja me julgando. Quem sou eu para julgá-lo? O Zoroastro já está bem melhor, viu? Ah, tia, que bom. É, mas é pra gente continuar ensaiando, tá? Ah, tá bom, então. É melhor vocês se trocar. Então vocês duas sigam aqui, por favor. Vamos lá, gente. Atenção! Aqui. Sétimo quadro, o Sinédrio. Trago Jesus Cristo, o Nazareno. Finalmente! Então és tu o rei dos judeus? Se quer que eu sejas, eu posso ser. Mas o que é isso? Ao pontífice dás uma resposta descurada? Toma! Malcus, se mal hei falado, rogo-te, diga em quê? Mas se bem falei, por que meu rosto foi maltratado? Não me acusa a consciência que ao respeito te faltasse. Se não basta... Que demência! Aqui tens a outra face. Responde sem azedume, com fingida bondade. Não te ofende a humildade, visto que a tens por costume. Mas ainda canalha, desafiou nossas leis. E o reino de que ele é rei, anda oferecendo aos mendigos. É crime prometer o que não tens. Diz, quem és tu, Nazareno? O filho de Deus. Ah, que mais provas exigis? Eu de mais não necessito. Tens o que és no rosto escrito. Em breve prazo é preciso, de brancas nuvens no véu. Ver-me-ei subir ao céu, dirigir-me ao paraíso. Blasfêmia, mente. Mente essa língua perjura. És humana, criatura. Devemos ser inclemente. Morte ao vil aventureiro. Morte ao falso redentor. Se Pilatos é justiceiro, mande à cruz esse impostor. Que Pilatos sancione, leve o impostor. A cruz! A cruz! Morra na cruz! Não. Ah, não dá, né? Batira! O que que é? Você tá estragando tudo o ensaio, só fica tossindo, tossindo. O que que você quer que eu faça? Eu já marquei a consulta. Segunda-feira eu vou pro PA, viu? Você precisa se cuidar. E você também. Senhores! Senhores! Que queres? Doutores, venho com maiores favores a vossos pés suplicar. Sou o mais infame traidor. É mesmo? Tem razão. Então cortem minha cabeça. Que meu corpo no deserto lançado seja. E a carne seja pasto de chacais. E para que não restem destroços, devorai o fogo os meus ossos e as cinzas lançai ao vento. É tarde, não adianta. Maldição! Que o sangue de Jesus possa cair sobre vós.
Consciência infame que adormificaste quando a traição eu meditei covarde. Por que é que só agora tu despertaste se para o crime afugentar é tarde? Treme ao ver-me os animais ferozes. As aves loucas pelo céu voam. Os ecos meus ouvidos atordou, chamando-me traidor, traidor, traidor! Em roucas vozes, um dia me vi ser artista. E sem poder escolher, derramei amargo suor. E não vi saída pra minha vida. O horror que eu mais infundo em mim provoco, da minha sombra até fujo de espanto, e tudo quanto vejo, ou ouço, ou toco, é para mim sem vida. Sem encanto. E em toda parte de Jesus a sombra, irada ante os meus olhos, aparece. E só eu vou ficar bem só no mundo. Cruel destino, mas justo castigo. Sem lar, sem pão, sem peito amigo, a consolar-me no pesar profundo. E quando descobri, se não sabia se gostava do que faço e do que fiz, aos 40 me vi em desespero. Perdão jamais terei, pois não mereço. Acabe, pois, na terra o meu suplício. Porta, tira-me a vida que eu morreço. Conduza-me depressa ao precipício. É o corpo do traidor ao fogo eterno. Lucifer! Surge no barco profundo! Vem, minha alma, buscar! Corre do inferno! Ah, é tão bom parar e olhar para as estrelas de vez em quando, né? Eu gosto porque me faz perceber a minha insignificância em relação à dimensão da imensidão desse universo. Nossa, eu amo o céu do interior, sabia? Em São Paulo não dá para ver nada disso. Gente, esse céu parece que não tem fim. Essa peça que não tem fim. Prima, eu acho que a gente tem que fazer umas peças mais experimentais, sabe? Dá uma pirada mesmo. Imagina se essa peça fosse A Paixão de Maria. A mesma história, só que contada pela perspectiva da Maria Madalena. Nossa, isso é incrível. Eu super topo, prima. Greta, vou voltar a morar aqui no interior. Ah, tá difícil me sustentar lá na capital e não faz sentido eu ficar correndo atrás de companhia de teatro que não estão nem aí pra história do circo teatro. Aí eu volto, a gente monta umas peças antigas do circo e toca uns projetos juntos. Vamos. Eu tô com você, né? Você sabe que eu tenho várias ideias pra gente remontar uns clássicos. Essa história de que tem que ser tudo como sempre foi já não dá mais, né? Ah não, a gente tem que enfrentar. Não é porque é tradição que a gente não pode revisitar. Eita! Gente. Gente! Vai começar o terceiro ato. Começa com o Pilatos com a Madalena. Júnior! Oi. Estou pronta. Tia, quantas vezes eu tenho que falar pra senhora? Quem vai fazer a Madalena é a Greta. Chega! Eu não posso permitir que façam isso com o Márcio do Calvário. Eu sou liberal. Eu entendo que o mundo mudou. Mas isso aqui tem que parar. Tia, a Greta tá descobrindo a Madalena dela. Que Madalena dela? O quê?
é a Magdala que está no texto. A única. A mesma. A original. Entendi, tia. Que só a senhora sabe fazer. A sua mãe também sabe. A Magdala dessa peça é mais importante que a Virgem Maria. Mas ela tem que ser submissa, senão... Tia, eu não tô vendo nada nela que altere o texto do seu Garrido. Eu não vou deixar que jogue no lixo o meu legado para essa personagem. Eu vou lutar para que ela continue a mesma. Não me olhe assim. Olhares me perseguem todos os dias. Nos templos, nas ruas e até mesmo nas coxias. Hoje, eu trago amor por mim mesma. Não me preocupo mais em querer agradar os homens de bem. Eu não sou a pecadora. Não sou aquela que inventaram de luxúria perdida na vida e boa de apanhar na rua. Pena que talvez você morra sem saber quem eu sou. Eu sei quem você é. A destruidora de personagens clássicos. Quer enterrar a nossa tradição. Vocês duas resolvam, vocês aí, resolvam aí. Vamos lá, vamos pular pra cena da crucificação, da condenação de Jesus. Bem, pega a peruca que você vai fazer o Barrabás. Tia, o meu amor, o meu respeito e a minha admiração pela senhora é muito maior do que a tristeza que eu tô sentindo de te ouvir dizer isso. Eu não quero acabar com nada, muito menos enterrar a tradição. Eu tava falando com Ura agora mesmo, do desejo que a gente tem de seguir remontando as peças do circo. As mudanças, tia, elas existem, elas são necessárias não para acabar com a tradição, mas para lembrar que a gente tá vivo. E viver é mudar a cada momento. Tia, a gente tá do mesmo lado. Só a gente sabe o que é sentir na pele todas as censuras, todos os silenciamentos que a gente viveu aqui no circo desde criança, só pelo fato da gente ser mulher. Não quero passar por cima de ninguém, tia. Muito menos da senhora. Eu só acho que a gente precisa ter mais voz. E para isso acontecer, a gente tem que lutar muito ainda. Eu não sou sua inimiga, tia. Muito pelo contrário. Eu sou aquela que vai estar sempre do seu lado. Até o fim, tia. Até o fim. Eu não tinha percebido. A mulher que você se tornou. Eu me orgulho de você, minha sobrinha. Como eu fui boba. Você está certa. Nós não somos inimigas. Por que me trazem esse infeliz? Qual é o seu delito? Afirma ser o filho de Deus. O filho de Deus és tu? O filho de Deus sou eu. Acalmai-vos, furor! Que em vão provocais o meu. Se é fera o povo judeu, não é verdugo o pretor. Mas se não o condena, afronta todo o Império Romano. Tentemos um recurso derradeiro. Tenho em meu poder um outro prisioneiro. Barrabás e Jesus. A qual deles vós salvais da cruz? Barrabás! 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 Barrabás!
povo assassino! Novamente eu digo que crime nele eu não vejo. Mas se assim querem, soltem Barrabás. Tentei salvar-te, mas não querem. Morrer é meu destino. Já chega. No sangue de um inocente, eu lavo as minhas mãos. Filha, eu nunca imaginei que você daria uma Virgem Maria tão bonita. Obrigada, mãe. Quando a sua avó me viu vestida de Virgem Maria pela primeira vez, eu não entendi por que chorava tanto. Pensei que era por ter perdido a personagem. Mas agora eu entendo. O tempo, ao mesmo tempo que nos é impiedoso, também nos proporciona momentos felizes como este. É, infelizmente eu não vi a vovó fazendo. O Júnior viu. Pergunte para ele. Foi a Virgem Maria mais graciosa e profunda que eu já vi. Não tinha quem não chorasse na plateia. Com a sua Virgem Maria, também não teve vez que eu não chorei. O segredo é quase fraquejar, sutil e de repente, tirar daqui de dentro essa força que toda mulher tem. Que isso, filha? Você ficou emocionada? Mãe, você falou que o Júnior viu a vovó fazendo? Então a senhora já era mãe quando ganhou a personagem? Sim, filha. O Júnior já tinha 7 anos, quando a sua avó me passou a personagem. Mãe, eu quero ver a senhora fazendo mais uma vez. Não, filha, não. Por favor. Filha, essa tosse não quer me largar. Mãe, a senhora não tossiu desde que começamos essa conversa. Sabe que é verdade? Eu nem percebi. Não, filha. Você consegue. Você vai conseguir. Não, mãe. Eu quero aproveitar a senhora aqui. Igual quando eu era criança e via a sua força. Sentia o peso de mãe nas suas palavras. Eu espero que um dia a vida me dê de presente a sua Virgem Maria. E outras Marias também. Assim como quero ver os meus filhos aqui comigo. Para mim, mãe, esse personagem sempre será seu. Está bem, filha. Eu farei a Virgem Maria pela última vez. Vamos, Nazareno! Siga teu caminho! Oh, ele não pode!
Tá vendo? Não tá aguentando carregar a cruz? Esse coitado que vocês condenaram... Alto lá! Não fomos nós, foi o povo, você viu! Foi vocês! Calem-se! É, pior é aquele que peida e diz que é o outro que peidou, né? O que você disse? Não, eu disse que ele não aguenta carregar a cruz, coitado. Então ajude-o. Eu não tenho nada com isso. Foi ele que arrumou essa confusão. Apanha essa cruz. Não apanho. Apanha essa cruz. Eu não apanho. Apanha, senão você apanha. Ah, então eu vou apanhar pra não apanhar. Vai. É louco, senhor. É, Jesus, eu vou ajudar você aí. Aí. Agora nós vamos, hein? Agora. Ô, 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 negão. Ô, ô. Peraí, ô. Não é assim, não. Ai, essa cruz bebeu hoje, que barbaridade. Espera um pouquinho, espera. Cachaça de novo, pai? Antes do ensaio? Mas pelo amor de Deus, Júnior. Pai, vamos lá, cara. Pai, vamos lá que a gente tem que conversar. Gente, concentra, agora. Vai. Filho! Filho! Meu filho! Filho que amei tanto, com quem morrer só desejo. Com os olhos da alma te vejo, que no rosto seca o pranto. Que cega eu fico, Jesus, da vida do mar de escolhos. Faltou-me a luz dos teus olhos, cria dos meus olhos a luz. Mãe, acalma tua dor. Calma. Até você me pede calma. Por eu ser calma desse jeito, é que eu deixei que fizesse isso contigo. Eu nasci predestinado para salvar do pecado os homens com a minha morte. Eu queria meu filho vivo, mas agora eu entendo. Você não nasceu por esse mundo, meu filho. Mãe, coragem, ser forte. Filho. Que o dia é chegado. Filho. Afasta-se. Filho. Ai, vossa dor, Virgem Maria. Que a minha dor eu acalme. Pede ao Eterno que mude o paraíso fundo ao verno. As minhas estrelas apagar o brilho. Vou deixar necas cometer fumares. Pode os rios secarem, secarem os mares. Mas não os olhos da mãe que perde um filho. E de tão horrenda vista, é necessário que os olhos desvieis. Deixá-lo? Ou não? Nunca! Acompanhai-me! Mas onde queres ir, Virgem Maria? Onde? Ao Calvário! Coragem. Do céu, com razão me queixo. Mãe, outro filho te deixo. Esse é João. Recebe-o. Sem alma os corpos não vivem. Alma estuda o corpo meu. Como, pois, viverei de eu desde que d'alma me prive? Tenho sede. O vis? Ele tem sede. Água! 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 Água. Tenho sede. O rei de vocês tem sede?
perdoai. Eles não sabem o que fazem. O meu filho. É chegado o meu fim. Pai, em tuas mãos, entrego o meu espírito. Tudo está consumado. Meu filho! Jesus! Meu filho! Cada parente, cada amigo era um ladrão. Me abandonaram e roubaram quem amei. Falsos amigos, eu vos peço e imploro a chorar. Quando eu morrer na minha campa, nenhuma inscrição. Deixai que os vermes pouco a pouco venham terminar esse ébrio triste, esse triste coração. Quero somente que na campa em seu repousar os ébrios loucos como eu venham depositar os seus segredos ao meu derradeiro abrigo e suas lágrimas de dor ao peito amigo. Quando eu era pequeno e te vi em cena, fosse como palhaço, fosse nos dramas, o que eu senti era orgulho. Orgulho de saber que o senhor era meu pai. Quando a gente passava pelas cidades, nas escolas, nas rápidas amizades que eu fazia, eu adorava dizer que era filho do palhaço Suboroba. Eu adorava dizer que era filho do palhaço Goroba. Mas hoje, te vendo assim, nesse estado, o que eu sinto é pena. O orgulho se foi e ficou a vergonha. Eu tenho vergonha de ser seu filho. O circo, o teatro está morto. Não tem mais futuro. E eu vou buscar o contrato para o senhor assinar. Eu vou acabar com essa sociedade. E o senhor vai assinar, nem que eu tenha que colocar a caneta na sua mão. Jamais podia imaginar que um dia fosse escutar essas coisas de você. Ai, minha filha. Pai. Pai, para de brincadeira. Pai, pai, que é isso, pai? Por favor, vem alguém aqui. Papai tá passando mal. Segura ele aqui, segura! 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 Gente, o papai tá passando mal! Vem aqui! Juno! Juno, chama a ambulância! Juno! Juno, chama a ambulância, depressa! Pai! Por favor, não, pai! Não faz isso comigo! Não faz isso comigo, pai! Por favor, não, pai! Não, pai!
Castro, o melhor palhaço que eu conheci, morreu fazendo o que gostava. Meu velhinho, como vai fazer falta? Já tiraram a placa de cancelamento do espetáculo? Sim, mãe, com uma dor no coração. Quem nos uniu também nos separou. Conheci ele fazendo Pilatos. Como ficava bonito. O casamento de vocês foi feito aqui no circo. Foi tão bonito. Tão bonito. Ele era apaixonado pelo filme do Ben-Hur. E queria ter dois filhos para homenagear. Pena que metade dessa homenagem não faz jus ao pai que teve. Mãe, olha como ele tá. Não derrama uma lágrima. Eu acho que ele está chorando por dentro. Bebel, aquele papel era para acabar com a nossa sociedade? Sim, é para dar um fim nessa triste história. É, minha irmã, eu acho que está na hora da gente se aposentar. Eu escrevi uma carta. A morte presenteia-nos com a possibilidade do indizível. A vitalidade desse homem está no balbuciar do texto, na lona que é meio pele, meio casa, na serragem que conforta o caminhar de um artista que é movido pela incerteza do amanhã. O combustível do gerador, ora como alimento, ora como líquido para a combustão de continuar. Aqui nos ensinou sobre a vida e a arte. E a arte como possibilidade de revelar significados além do nome. Revelar as texturas do invisível. Zoroastro. O homem, ator, palhaço, que gravou no seu caminhar a inquietude de um coração feito de carne, serragem, lona, músculo, artéria. Pai, agora que o Senhor morreu, que possamos morar um pouco nas suas piadas. Na sua voz cambaleante, cantando. No seu olhar de um homem que mistura a vida e a arte. Que a sua vitalidade nos sirva de inspiração. Evoé. Bem. Você quer romper a sociedade? Quer ficar com a sua parte? É justo. Pode ficar. Mas você fica sabendo que a gente não vai parar de remontar as peças do nosso repertório, com você ou sem você. O tio Zoroastro vai fazer muita falta, mas você não vai fazer falta nenhuma. Vem aqui e traz esse papel logo de uma vez. Vamos resolver isso.
meu pai. O meu paizinho. Eu sou o mal que causou tudo isso. Sou eu, pai. Eu não mereço o amor dessa família. Eu queria fazer palhaço com o senhor, pai. Mas o Júlio sempre fez melhor que eu. Ai, me perdoa. Eu sabia que eles iam se entender. Vamos, meu filho, agora já estou pronto para conhecer o homem.